Philip Chandler? Ah, sim, com certeza, sim. Achei que tivesse mais cabelos. Ele tem, está ali. Ah. Os dois foram atingidos na cabeça. Este lugar possui um elaborado sistema de segurança, mas o alarme não chegou a ser acionado. Então, o assassino devia ser conhecido da família. Quem achou os corpos? Eu não sei como pode ter acontecido. A filha de Chandra, Caroline Chandra. Ela estava na casa de uma amiga. Encontrou os corpos quando ela chegou em casa. Vou falar com ela. Dylan, pegue alguns auxiliares pela manhã para examinar o quintal. Deve haver uns 12 acres aqui. Um lago particular, quadras de tênis, um buraco de golfe logo depois da casa de hóspedes. Isso me parece coisa da máfia. Nunca ouvi dizer que Chandler estivesse envolvido em coisa desse tipo. Pensei que ele apenas cuidasse do dinheiro da prefeitura. Benny, vai haver mais movimento do que de costume por se tratar de Chandler. Vou ter que acordar o prefeito. Tem um irmão. Ele mora em Whitefish Bay. A filha diz que ligou para ele, mas ninguém respondeu. É melhor irmos para lá. É preciso morar numa casa grande assim? Estamos nos anos 90. É legal morar em um casarão de 40 cômodos com quadra de tênis. Louco. Vou olhar lá atrás. Está bem. Ei, tenha cuidado. Meu pai gosta de você. Versão Marshmallow, São Paulo. Aqui é o detetive Fine. Coloque-me em contato com as unidades paralelas. Entendido. Unidades disponíveis. Responda. Atenção, unidades paralelas. Pedido 1093, na esquina da Lake Drive 12. Em perseguição a um poste preto indo para sul na 12. Sierra Bravo Foxtrot 301. Suspeito pode estar armado e ser perigoso. Repito, armado e perigoso. Onde eu possa ver. Agora, não se mexa. Quietinho. Boa noite, policiais. Algum problema? Ele é filho de Chandra, de um casamento anterior. Tem 26 anos, é formado em Direito e Administração em Harvard. Aqui. Também é dono do banco que o pai dele fundou. Ele tem um ótimo álibi. Diz ter estado em um levantamento de fundos no Hotel Biscuzin até a 1 da manhã. 400 pessoas o viram por lá. Ele não tem muito motivo para matar o pai. Ele já é podre de rico e seja lá o que venha a herdar, só vai fazê-lo ficar... Mais podre? É isso aí. Eu sei. Em que vocês estavam pensando? Bom dia. O Sr. Chandler já foi informado de seus direitos? Sim, mas queremos a presença de um escrevente. A detetive Ramsey é a tabeliã. Portanto, se seu cliente quiser fazer uma declaração, estamos preparados para isso. Sentimos muito por seus pais. Agora, se puder nos dizer por que fugiu da polícia. Eu não estava fugindo da polícia. As sirenes não foram suficientes? Podia ser uma cilada. Pensei que pudesse ser quem havia matado meu pai. E quem seria? Eu não sei.
Não sabe quem é, mas achou que ele pudesse querer matar você? Para onde estava indo? Eu tenho um avião em Billy Mitchell. Ia voar para Nova York, então... Talvez deixar o país. Está dizendo a verdade? Detetive. Sr. Warden, seu cliente aqui acaba de ouvir que seu pai e sua madrasta foram brutalmente assassinados. Ele não faz ideia de quem tenha feito isso, mas resolveu voar para Milwaukee antes do funeral. Como soube que seu pai foi assassinado? Tentamos ligar, mas ninguém respondeu. Minha irmã, Caroline. Ela deixou uma mensagem na secretária. Ela estava histérica. Encontramos 400 mil em uma maleta em seu carro. O que houve? Estourou seus cartões de crédito? Detetive Fay, o Sr. Chandler acaba de perder os pais. E agora diz que teme por sua vida. Pelo amor de Deus, o senhor o trata como se fosse... Exatamente. Acuse-o formalmente. Ou vamos embora. Aposta a nova boneca da sua neta que Chandler sabe quem matou o pai. Vou pedir para o Larry dar uma examinada naquele banco. Ótimo. Peça para que faça uma lista de todos com quem Chandler estava envolvido politicamente. Farei isso. O Ed vem para o jantar da sexta-feira? Não falo com ele já há uma semana. Ele está no último turno. Alguma chance de você dar uma de babá depois? Mel e eu não vamos ao cinema há uns 8 meses. De quem você gosta mais? Kevin Costner ou Emma Thompson? Eu também. Então invadem. Contamos até 3? Sim, contem até 3. Como é que vamos contar? 1001, 1002, 1003, como é? Vai com calma, gente. Deixa a matemática comigo. Atenção, preparem-se. Pronto? Sim. Viu tudo? Beleza. Tudo bem. Legal, legal. Polícia, largue as armas! Vai ficar com uma dor de cabeça daquelas e uma bela cicatriz. Se aquela bala tivesse chegado uns centímetros acima. Benny. Dois policiais foram eles. Philip Carr está em estado crítico. Ed acha que a culpa foi dele. Por quê?
Eu não sei. Está bem. Como está indo? E aí, irmãozinho? Que tal tomar umas aspirinas e darmos o fora daqui, hein? Já liberaram você? Pode sair? O que acha? Não consegui abrir a porta. Ela estava destrancada. Tudo que eu tinha que fazer era empurrar e entrar. Quando o Phil me empurrou, já era tarde demais. Linha 4 para o Dr. Roger. Desde que esteja bem. Phil está na UTI e Jeff Adam no necrotério. Eu não estou bem, papai. Eu não... não estou bem. Ah, Ed. Oi, maninha. Eu não acredito nisso. Ah, liguei para todos os prontos-socorros da cidade à sua procura. Chego aqui e não consigo encontrar uma vaga nesses quarteirões. Eu quase mandei um cartão postal. Ah, oi, pai. Nossa, você está com uma cara... Ah. E então, o que foi que aconteceu? Fine, F-E-I-N, ele está internado. Vamos. Inspetor Fine, oi, sou Franz Mullen, repórter do WKML, noticiário da TV. Sabemos quem é você, senhorita Mullen. Com licença, vamos, pai. Novidade sobre o assassinato do Chandler. Posso lhe perguntar sobre seu filho, Ed Fine? Dizem que ele entrou em pânico e a coisa ficou feia. Olha, se não conversar comigo, eu vou fazer a matéria do mesmo jeito. Senhorita Smalley, pode fazer o que quiser. Pessoal, um pouco de espaço, por favor. Inspetor, acha que essa atitude de seu filho pode afetar sua indicação como próximo chefe de polícia? Do que você está falando? Tenho informações de que o prefeito irá indicá-lo para ser o novo chefe. Eu gostaria de ser a primeira a entrevistá-lo. Não estou interessado. Vamos. Não está interessado em responder minhas perguntas ou em ser o chefe de polícia? Nenhum dos dois. Chefe da polícia? Nada mal. Pegou isso? Interrogue. Caroline, esse é o detetive Ben Fine. Olá, senhorita Chandler. Obrigado por vir. Tentaremos ser breves. Gostaríamos que nos dissesse qualquer coisa a respeito do seu pai que possa nos ajudar. Qualquer problema pessoal dele, que seja do seu conhecimento. Qualquer coisa que saiba sobre seus negócios. Realmente não sei o que dizer. Meu pai ganhava o dinheiro e eu só ajudava a gastá-lo. É historiadora de arte? Profissão de moça rica. Encontrei a maioria das pinturas na coleção de meu pai e todas as peças lá do banco. Seu pai vendeu o banco para o seu irmão. Sabe por quê? Tinha alguma coisa a ver com impostos estaduais ou impostos sobre herança, eu acho. Meu pai cansou de negócios bancários. Ele continuava na diretoria, mas envolvia-se mais com política. Ele trabalhou com o prefeito durante a última eleição. Ele e seu irmão brigavam? O tempo todo. Sei disso, mas acontece que precisamos... Por que razão? Por isso mesmo, precisamos ir fundo nisso. Seus sócios nos negócios, seus amigos, por tudo. É amiga do seu irmão? É meu meio-irmão. É um idiota. Não gosto muito dele, não. Mais alguma coisa? Eu amava minha mãe e meu pai. Com licença. Com licença. Larry, eu sei que não vai ser fácil, mas eu quero que você entre naquele banco. O Banco Chandler tem ativo de quase 900 milhões de dólares. Vão ser precisos pelo menos 6 ou 7 homens durante um mês para dar uma arranhada por cima. Precisa me dizer o que estamos procurando. Motivo. Qualquer motivo que fizesse a Van Chandler querer matar os pais. Talvez o pai tenha pegado o filho com a mão na massa, entende? Desfalque, negócios imobiliários fajutos, coisas assim. Lavagem de dinheiro? É, pode ser. Esse tem sido o nosso jogo de azar. Meu alvo hoje é a Miami de 10 anos atrás. Dinheiro de drogas. Temos uma porcaria de time de beisebol, mas somos campeões nessa jogada. Investigamos 11 bancos locais nos últimos 2 anos. Mas este não. Sim, durante uma semana. Foi tirado da lista. Coloque de novo. Quem lhes disse para fazer isso? Seu pai. Ele me ligou. Disse que estavam investigando um homicídio e não queriam que as coisas se misturassem. Ei, eu fiquei feliz com isso. Eu já tenho um pouco pessoal comigo. Então, fizemos o que eles pediram. Viatura aguardando reforço.
Obrigado. Pensei que não estivesse aqui. Menos distrações do que em minha casa. Estou fazendo os preparativos para o funeral. Tenho tentado manter os repórteres longe. Pode fazer alguma coisa para me ajudar? Posso dar uns tiros neles, mas acho que os jornais mandariam outros. Sr. Chandler, este é o detetive Miller. Este é o Sr. Chandler. Muito prazer. Esses são os detetives Barry, Fox Hazel, Peel, Park Redmond. Tentaremos não atrapalhar. Detetive, meu pai vendeu-me este banco há mais de 2 anos. O que seus homens fazem aqui? São coisas de detetive. Ele é tão bonitinho. Quem será é? Que ele vai subir? Quem é o grandalhão? Quem é o grandalhão? Quem é o grandalhão? Vovô, mamãe quer saber se você quer açúcar em seu chá. Eu quero sim, querida. Ele quer sim, mamãe. Você está lavando a louça? Ah, isso é moleza. Agora, se quiser trabalho de verdade, troque a fralda do Josh para mim. Eu já troquei. Você é mesmo eficiente. É. O que aconteceu com o Ed, hein? Eu vou ligar para o apartamento dele outra vez. Não ligue, ele não está lá. Onde ele está? Ah, eu não posso dizer. Onde ele está? Onde ele está? Tá bom. Diga. Quer saber, ele não estava afim dessas coisas de família essa noite. Então, ele deu o nome desse bar onde eu costumo ir. Que foi? Qual é? O pior que pode acontecer é ele acordar com alguém que ele não queria trazer para o jantar de sexta-feira. Como você sobreviveu àqueles caretas da academia de polícia? Eu despachava. Kate, o que foi? Olha só, vovô. Venha, venha, vou mostrar seu quarto. Tá bem, vem, Maya. Ei, devagar. Aqui está. Obrigado. Pai, conversei com Larry Miller outro dia. Ele me disse que 2 anos atrás você o tirou das investigações do Banco Chandler. Alguma coisa a ver com uma operação de lavagem de dinheiro? Como foi isso? Eu não sei. Não consigo me lembrar. O que foi? Vamos ter um bebê! Ei, não olhe para mim, irmãozão. E quem é o pai? Ben. Essa é uma pergunta normal. Um amigo. Você vai ter um bebê com um amigo? É como se a Branca de Neve tivesse um bebê com a Tim? Lembra do Matthew, aquele policial da condicional com quem eu costumava sair? Estou saindo com ele outra vez. Saindo? Quer parar com isso? Ele não sabe disso. E não tenho certeza se vamos nos casar. Mas eu quero ter bebê. Se for um menino, podemos chamá-lo de Alva McBride? É um velho nome de família. Bom, não da nossa família, mas, sabe, um nome de família. Ei, Sean, mais 2. O que houve com sua cabeça? Alienígenas. Me levaram para a espaçonave. Injetaram uma coisa no meu cérebro. Doeu. Doeu muito. Sabrina. Acha mesmo? Você gosta? Ei! O que foi? Tudo bem, ele é um pai. Eu pensei que tivesse dito que não. Sabidão. Ei. Vem cá. Ei! Eu só vou pegar minha cerveja. Vamos parar com isso. Chega de briga. Tá tudo bem. Ah!
Me larga! Agora você vai preso, seu sabidão! Solta! Acho que o papai vai me matar. Você está fazendo um trabalho muito melhor do que ele faria. O que está fazendo, Ed? Estamos no local do crime, tomando as devidas providências. Aqui tudo sob controle. Odeio quando o principal suspeito é morto. Onde está a irmã agora? Está na casa de uma amiga em Shorewood. É melhor colocarmos alguém de olho nela. Ela foi a única que sobrou. Isso a torna uma suspeita? É a herdeira de tudo, não é? Essa. Vai lá, verifique o caso. Tudo bem. O corpo já foi retirado. Ei, vai. Sobre aquilo que eu lhe perguntei ontem. Sobre parar as investigações sobre o Banco Chandra. Agora não, Benny. Mas o que foi aquilo? O que está escondendo de mim? Preocupado se eu matei Chandra? Não. Escute. Por que não me diz o que está havendo? Benny, eu digo quando estiver pronto. Duas viaturas acompanharão a ambulância até lá. O corpo da vítima será levado agora de ambulância. Avisar viaturas próximas ao local. Todos quietos. Instruções para os novatos por aquela porta, por favor. Em vez de uma investigação, vocês serão suspensos por 2 dias com salário. Não poderão sair por aí se embebedando e batendo nas pessoas, com ou sem uniforme. Quanto ao que houve no depósito, pelo que sabemos, seus atos não serão questionados. E sua forma de agir considerada apropriada. O senhor disse que estou limpo ou encrencado? Não precisa me suspender, eu me demito. Ed, não precisa fazer isso. Sabemos que tipo de policial você é. Ed! Tudo bem, eu vejo você lá. Oi, o que faz aqui? Eles convocaram minha turma toda da academia. Então, como foi a audiência? O que você acha? Sou policial, filho de policial, irmão de policial. Fizeram o que os policiais fazem com os seus. E o que é? Um tapinha de leve. 2 dias de suspensão remunerada. Disseram que me apoiariam no incidente com o Phil. Então está tudo em ordem, né? É, está tudo ótimo. Ótimo. Faça-o entrar. Paul! Senhor prefeito. Obrigado por vir. Sente-se. Bebe alguma coisa? Não, obrigado. Bom ver você, Paul. Como vai, chefe? Inspetor, o prefeito dará uma coletiva para a imprensa hoje à tarde. Lhe farão perguntas sobre o assassinato do Chandler. O que ele deve dizer? Que estamos investigando. Philip Chandler era o chefe de campanha do prefeito. Aqueles repórteres irão perguntar uma série de coisas pessoais. Se forem pessoais, o prefeito saberá como respondê-las. Ele tem razão, tem razão. Diria apenas que as investigações estão no início. Paul ainda nem teve tempo de me perguntar sobre o meu relacionamento com Chandler. Essa é a sua agenda, não é, Paul? É minha agenda, excelência. Vamos tratar de outra coisa. Paul, há umas 2 semanas, Jim me contou
e isso é confidencial, que ele quer se aposentar. Quero anunciar isso a semana que vem e apresentar você como novo chefe de polícia, sujeito à aprovação da Câmara. O que me diz? Vamos, diga alguma coisa. Não que você nunca tenha pensado nisso. Já pensei, sim. Obrigado, senhor. Isso me honra. Acho melhor beber a isso. Ao próximo chefe de polícia. Todo o dinheiro que me deve, todo o almoço que eu te paguei, ainda está me devendo. Sinto muito, Phil. Major Höflinger, por favor, ele está? Kate Fine. Só estava pensando se podíamos nos encontrar. Sim, também acho. Tudo bem. Tudo bem. Falo com você depois. Ainda não disse a ele? Não. O que está fazendo aqui? Vai ter mesmo o bebê, não é? Sem dúvida que vou ter o bebê, Penny. Se foi para falar disso que veio até aqui, não quero falar sobre isso agora. Fico feliz. Ah, obrigada. Imagina. Então, o que há de novo? Estou preocupado com o papai. Ele ainda não me respondeu sobre aquela coisa do Banco Chandra. Acho que estamos meio encrencados. O que você sabe sobre a CID? São agentes do imposto de renda. A maioria investigadores que o governo convoca quando quer pegar alguém dos grandes, sabe? Alguém que não consegue pegar a não ser por motivos fiscais, como John Gott. Eles têm um escritório aqui em Milwaukee. Conhece algum deles? Trabalhei uma vez em um caso deles há cerca de um ano. Sim, havia um cara assim. Sim. Falou com o Mel sobre ver um obstetra? Tínhamos um cara, não me lembro o nome dele. Dr. Tabak? Isso, Tabak. Ele é muito bom. Vou vê-lo na segunda-feira. Ótimo. Escuta, Kate, se quiser que eu faça alguma coisa, como levar você ao médico, sei lá. Eu sou um bom acompanhante. Fiz isso com a Mel e sou bom mesmo. Então você já sabe. Qualquer coisa, é só me avisar. Aqui está... Sam Lehman. Ele parece uma daquelas gracinhas do Vale do Silício, sabe? Lápis no bolso, óculos, mas muito legal. Diga que você é meu irmão. Acho que ele gosta de mim. Ótimo. Benny. Hum? Obrigada. Tio Benny. A Kate mandou um alô. Mande outro para ela. Claro. Preciso saber se está investigando o Citibank de Milwaukee. O que sabe sobre Philip Chandler que possa me ajudar a encontrar seu assassino. Sinto muito, mas nossas investigações são confidenciais. Nós não estamos do mesmo lado? Não. Você é um tira da homicídios da cidade de Milwaukee. Somos da divisão de investigação criminal do imposto de renda.
Escuta, tem um caso de múltiplo assassinato em minhas mãos e acho que tem a ver com aquele banco. Será que pode me ajudar? Não sei quem matou o Philip Chandler. O que está fazendo em Milwaukee? Somos contadores. Estão atrás de quem? Deixe-me adivinhar. Investigações especiais falam de uma operação de lavagem de dinheiro de US$ 1 bilhão. E acho que estão atrás do cara que é dono da lavanderia. Estou certo? Gostaria de um café? Ainda nem sequer o localizaram. Leva uns 10 anos para reunir alguma coisa. Agora tudo é mais rápido com os computadores. Reduz o tempo à metade. Eu já lhe disse, não sei quem mandou o Chandler. Sim, mas sabe quem mandou matá-lo. Mas você não vai me dizer nada. Porque meu pequeno múltiplo assassinato pode atrapalhar a sua investigação e, se isso acontecer, pode ser despedido. E sei também que logo vão estar investigando minhas declarações de renda. Tem alguma coisa que possa me dizer? Não posso dizer nada. Mas prometo o seguinte. Se houver alguma coisa que eu possa lhe dizer, eu o aviso. Então agora me diga, o que sabe sobre o assassinato do Chandler? Por que saberia de alguma coisa? 2 anos atrás, você me fez assinar uma ordem para suspender a investigação no Citibank de Milwaukee. Por quê? Eu lhe disse na época. O FBI me pediu. Eu não podia assinar aquela ordem. Não foi o FBI. Você me usou. Lembra quando éramos jovens policiais? Aqueles detetives dos velhos tempos. Eram homens de palavra. Honestos. Confiáveis. Tentei ser assim. Dinheiro de drogas. É tanto dinheiro que você nem ao menos conta, você pesa. Fiz umas coisinhas para eles. Como da vez em que pedi para suspender aquela investigação do banco. O que Chandler tem a ver com isso? Eu não sei. Eu nunca tratei de nada com ele. Sabe quem o matou? Não. Quem é o seu contato? Ajude-me, ou eu verei na cadeia. O nome dele é... Gaspar. Telefone. E diga que serei o próximo chefe de polícia e que acha que ele deveria me conhecer. Liga! Só para que não haja surpresas, eu tenho uma arma. Wedge, o homem está armado, meu Deus. E você também. Oi, Jim. Quer outra bebida? Há quanto tempo é policial? 37 anos. É bastante tempo. Por que veio aqui? Para ouvir. Ah. Jim achou que eu devia conhecê-lo. Posso fazer o serviço. Jim, é uma entrevista de emprego? Não, pensei que fosse um encontro. Sabe o que eu faço? Gostaria de faturar algum. Por quê? Precisa de dinheiro? E para quê? Você não tem esposa? Seus filhos estão crescidos? Por que quer entrar nessa? Não faz muito sentido. Quero viver um pouco. Todos esses anos como policial e nunca tive um relógio como o seu. Ao me aposentar, quero aproveitar. Aproveitar, sei, claro. Ah, por que não? Bem, me procure.
quando você for o chefe. Certo, Jim? Wed, Ash, vamos. Tá achando que era armação? Não é uma armação, seu idiota. Ei! Peraí. Vai andando. Vai logo. Peraí. Ai, ai. Vou chamar uma ambulância. Eu fiz a coisa certa. Sinto muito bom. Estou ao vivo no escritório do prefeito William Jeremy Edward, esperando por uma declaração sobre o brutal assassinato da noite passada do chefe de polícia que ia se aposentar, Ginger Kovsk. Bom dia. Não tão bom assim. Soube que o inspetor Paul Fine, que dizem ser o escolhido do prefeito para ser o novo chefe, estava na verdade envolvido no assassinato ao estilo de gangsters da noite passada. Fontes nos dizem que o inspetor Fine está cercado por uma série de alegações que o ligam aos esquemas internacionais de lavagem de dinheiro. Então, se sou eu que estou com dor de cabeça, como é que você está com o curativo? Tirei os pontos esta manhã. Parece que estamos numa pior. Inspetor Fine, poderia nos falar? Fine não fez qualquer comentário sobre o assunto. Mais informações sobre o assassinato, o escândalo bancário e a conexão da polícia a seguir. Então acho que deve ter alguns milhões escondidos aí em algum lugar. Não iria deixar a família entrar nessa. Soube que deixou a força. É, deixei sim. A força não está mais comigo. Conversou com o comissário de polícia, né? Pediu para me darem tratamento especial. Eu não precisei. Eles são policiais. Sabem o que é fazer o melhor que se pode e assim mesmo não dar certo. Não dar certo? É assim que chama? Olha, eu tenho que ir. Eu só passei para ver como você estava. Eu estou bem. E você? Escuta, pai, você me conhece. Tal pai, tal filho. Tudo bem na família Fine. Se precisar de um lugar para se sentir bem, tente aqui. Detetive Fine. Arquivista também. Vai. Acha que eu fiz a coisa errada usando o que eu soube sobre seu pai? Eu só verifiquei registros públicos. Não há nada nos registros dele que diga que tivesse alguma coisa a ver com lavagem de dinheiro. Quem lhe passou esse lixo? Não posso dizer. O que quer de mim? Notícia. Qualquer coisa em primeira mão, reveladora, exclusiva. Quero ficar famosa. É, ficar famosa na TV. Tem alguma? É o seguinte. Eu faço perguntas e você responde só o que você quiser. O chefe de polícia foi baleado a noite passada. Alguma relação com o assassinato do Chandler? Sabe do paradeiro de Caroline Chandler? Ela é suspeita dos crimes? Você ainda não abriu a boca. Não, mas com certeza você vai transformar tudo em fato real. Apenas mais uma pergunta. Que tal jantar um dia desses? Eu sou casado. Eu sei. É, eu sei. Tem razão. Não vai me ajudar, mas ainda assim eu vou ajudar.
Verifique o nome Vincent Coelho. Então, tem certeza? Os kits de gravidez não mentem. O ponto ficou sem dúvida azul. E fui a um médico. Creio que temos que tomar algumas decisões importantes. Ah, bem, não temos que discutir se vou ter ou não um bebê. Você vai ser pai médico. Você tem obrigações com a criança, não comigo. Por que diz isso? Você sabe que eu amo. Como posso saber isso? Bem, eu pergunto formalmente. Você quer se casar? É um pedido? Ah, sim. Ouvi esse ah. Eu sei o que quero dizer quando eu faço esse ah. Talvez. Não tenho certeza. Que tal pensarmos no assunto? É isso que quer dizer com esse ah? Não. Com licença, inspetor. O vice-prefeito quer lhe falar. Eu sinto muito pelo seu marido. Queria falar comigo? Só queríamos saber como você está. Nós estamos com você totalmente. O prefeito quer que saiba disso. Agora, o que pode nos dizer sobre aquela noite? Posso falar com o Tom a sós? Estou sob suspeita. O promotor o tirou do caso Chandler enquanto examinamos as alegações contra você. Estou encarregado das investigações sobre a morte de Jim. Jim estava todo envolvido. Só descobri um pouco antes dele morrer. Se ele estava sujo, deve haver outros no departamento. Talvez você? Ou talvez você. Me conhece há 20 anos. Acha que estou sujo? Preciso eu mesmo investigar. Esse negócio de drogas. Todo esse lixo estrangeiro que vem da América do Sul ou do Extremo Oriente, ou seja lá de onde esteja vindo. Falar de Extremo Oriente era falar de Rhode Island. Não há só estrangeiros ganhando dinheiro. O Ben também está fora do caso. Sim, eu ligo para você depois. Onde está o papai? Ainda não chegou. Também o estou procurando. Acabo de ser afastado do caso. Sim, Vincent Coelho. Eu não sei. C-O-E-L-L-O. Verifique o nome. Se vai ver o Coelho, eu quero ir junto. Você está ótimo. Ei, obrigada. É minha predisposição genética. Sou o meu DNA. Sabe quem é Coelho? Claro. E quem é ele? Você não sabe? Não, se soubesse, não estaria perguntando. Ele é dono do Havana Norte. Aquele clube no edifício Landau, que fica na avenida Wisconsin. É muito legal. O que você quer com Coelho? Tem a ver com papai? Talvez sim. Escute, Benny, eu vim lhe dizer que haverá um grande júri sobre a morte do chefe. Você e papai serão chamados. Ele chegou a lhe dizer por que interrompeu a investigação do banco? Foi o chefe que pediu. Agora que Jim está morto, será difícil provar que papai está limpo. Kate, quero que você fale com alguém para mim. Quem? Sam, por favor. Sabe, eu gosto de você. Sempre gostei. Mas preciso lhe dizer, se você não me ajudar, isso pode ficar feio. Posso procurar meu chefe, diretor da procuradoria, meu amigo pessoal, e pedir-lhe que procure o promotor, amigo pessoal dele. E então, ele irá inundar você e seu grupinho de contadores federais com tantas intimações que no final de semana vocês vão estar mais em foco do que campeão de surf. Então, que perguntas quer responder? As do King? Do New York Times ou as minhas? O que eu lhe disser... Não.
Sem condições. Eu não iria até o promotor. Suspeita dele por algum motivo? Suspeitamos de uma porção de gente. Quem matou Chandler? Não sabemos. E também não sabemos por quê. A morte dele pode não ter nada a ver com a nossa investigação. Quem é o seu principal alvo? Escuta, tenho 4 corpos até agora e meu pai está implicado. Não vou esperar até que seus indiciamentos fiquem prontos, está entendendo? O cara que procuramos chama-se Master Fixer. Em 4 anos, o sujeito armou um esquema de rede de lavagem maior do que qualquer coisa que já vimos. Tudo a partir de Milwaukee. Quem é ele? Eu não posso dizer. Sam. Tudo bem. Então, pisque para mim se o nome dele não for Vincent Coelho. Estamos ao vivo do lado de fora do terceiro distrito, onde o inspetor Paul Fine realiza uma investigação. Não, eu sei. Trata-se de uma investigação do negócio. Ah, eu vou chegar assim. Senhor Fine, por favor. Senhor Fine, alguém mais vai participar da reunião? Senhor Fine, o que pode nos dizer sobre o andamento das negociações? A respeito do caso mesmo? Por favor, só uma declaração. Alguma nova informação? Por favor, comente um comentário. Senhor Fine. Não posso deixar entrar. O que está vendo? Caroline? Está tudo bem? Sei quem matou minha família. E acho que ele está atrás de mim. É melhor vir comigo. Tem alguma vaga, inspetor? Pelo tempo que você quiser. Como está o Phil? Está um pouco melhor. Então você e o Ben estão fora do caso Chandler. É, caímos todos em desgraça. O fim de uma dinastia. E o que vai acontecer quando descobrirem que ainda está procurando? É, talvez eu tenha que acabar com tudo, é o jeito. Quer uma cerveja? Claro. Sei o que acontece quando se bebe sozinho. Você está bem? Tem certeza? Sim. Vai, cuidado! Está bem? Sim. Mas o que foi isso, afinal? Fale comigo. Sabe quem tentou nos matar? Acho que um homem chamado Vincent Coelho. Foi ele quem matou meus pais. Por que não nos contou isso antes, quando interrogamos você? Eu só descobri isso depois. Meu irmão me disse, na noite em que foi morto. Ele disse por que Coelho matou seus pais? Eva estava deixando Coelho usar o banco para lavagem de dinheiro. Meu pai descobriu e ele queria denunciar Coelho. E então Coelho descobriu.
O prefeito está envolvido nisso. Eva recebeu uma ligação dele enquanto eu estava lá e eu os ouvi falando sobre Coelho. Suba com o Ed, eu cuido deles. Eu quero te mostrar a ala leste. Meu quarto. Meu antigo quarto. Você também coleciona selos? Na verdade, colecionava peixes tropicais. Mas ainda sou uma droga de jogador. Obrigada por salvar minha vida. Nas ordens. Bom, isso é tudo, inspetor. É, podemos deixar um carro-patrulha lá fora até de manhã. É, seria uma boa ideia. Obrigado por virem, rapaz. Às suas ordens. Boa noite. Boa noite, senhor. Boa noite. Ed. Fique aqui até eu voltar. Vou até a cidade com o Benny. E os caras lá embaixo? Vão ficar do lado de fora, mas não quero que saibam que ela está aqui. Tudo bem. Então é policial como seu pai? Não que nem o meu pai. Meu irmão também é. É coisa de família? É assim. Quer alguma coisa para beber? Conhecendo meu pai, você pode escolher entre café instantâneo, scotch ou cerveja. Ou posso misturar os três juntos num copo alto. O que houve com sua cabeça? Alguém atirou em mim. A mancha rubra da coragem. Então, você não vai se casar? Não. Mas está tudo bem. Bem. Bem com o diabo. Posso ouvir aquele som, aquela pontinha de arrependimento em sua voz. Você quer se casar com Matthew, não quer? Eu não sei. Bem, vou fazer uma pergunta simples. Você o ama? Me dê uma resposta direta, está bem? Não fique enrolando. Ele a pediu, não foi? Sim, mas acho que não queria isso. Poucos homens querem. Mas por que você acha isso? Ah, apenas sei. Você não? Você já se afastou desse sujeito duas vezes porque achou que ele estava ficando sério. Ouça, Kate. Já é difícil ser mãe com o marido por perto para ajudar. Mas ser mãe sozinha... Foi embora. Não sei. Talvez deva ligar. Eu não sei. Terminamos de manhã. Tá. Trabalhando até tarde, senhor prefeito. O senhor deixa a cidade orgulhosa. O que está fazendo na cidade a essa hora? A temporada de caça começou? Tenho uma pergunta. Vincent Coelho financiou sua campanha com dinheiro lavado das drogas? Eu falo com você depois no seu escritório. E talvez Fine Jr. queira uma xícara de café. Tudo bem. Cuidado, Paul. Devia se preocupar com a sua reputação agora, e não com a minha. Não importa se usou dinheiro lavado ou não, Excelência. Talvez queira só ter certeza de que não será indiciado por algo pior, como conspiração e assassinato. O que você pensa que sabe?
Talvez Vincent Coelho possa me ajudar, caso não queira. Te vejo no próximo barco para o inferno. Apague as luzes quando sair. Albright. Então? Não estou gostando de minhas chances de ser chefe. Pronto. Vou fazer o chá. Bom trabalho. Você foi escoteira? Não. Meus pais me enviaram para um acampamento na floresta. Aprendi a fazer uma porção de coisas que não tenho oportunidade de fazer. Como o quê? Como fazer fogo, fazer o curativo, remar um barco, conversar com um cara legal. E como é que é crescer rica? Você assiste TV e vai ao cinema. Cadê o chá? Eu não sei. Olha, veja ali. Diga como é ser um policial. Sabe, os policiais têm uma expressão: atravessar portas. Quando falam de um cara que atravessa portas, querem dizer um cara confiável. E? Bom, havia uma porta. E eu não consegui. Ou não pude atravessá-la. E meu parceiro quase morreu por isso. E agora não sou mais policial. Mas continua sendo um deles. Ou, no meu caso, um cara que me derrubou. Como assim? Você pulou sobre mim para me proteger. Isso faz de você um cara muito legal. Reflexos. Talvez não devesse atravessar aquela porta. Talvez sua vida devesse mudar. Mudar como? Eu não sei. Você está bem? Sim. Me desculpe. Aquele é Vincent Coelho. Ele veio com a mãe do Peru para os Estados Unidos quando tinha 6 anos. Trabalhou durante anos para os colombianos em Nova York. E 4 anos atrás veio para Milwaukee e abriu seu próprio clube do charuto. Quem pertence a esse clube? Executivos de toda a grande empresa de Milwaukee. Advogados, astros do esporte, banqueiros. Até mesmo o prefeito tem uma caixa lá. Se for fácil assim comprar bancos, poder político e proteção policial, por que estamos dando um duro danado? Fine, gostaria que você e sua família deixassem isso para nós. Ah, não podemos fazer isso. Posso ajudá-los? Creio que não. Este é um clube privativo. Vieram se encontrar com um membro? Não. Então, receio que tenho de sair. Apenas diga ao Sr. Coelho que o inspetor Paul Fine, do Departamento de Polícia de Milwaukee, gostaria de jantar e fumar.
Diga ao senhor Coelho que preciso falar com ele. É um dos ossos do ofício. Inspetor, estou encantado em vê-lo. Sou Vincent Coelho. Olá. Eu posso arrumar uma mesa lá em cima, na varanda, se a fumaça os incomoda. Não, aqui está bem. Vou para a mesa 5. Tenha um bom apetite. Posso ficar com isso? Querem beber alguma coisa? Uma garrafa do seu melhor champanhe. Imediatamente. Champanhe? Isso pode sugerir coisas. Que tipo de coisas? Escuta só isso. Parece um daqueles antigos filmes da TV. Os antigos sempre foram os meus favoritos. Isso vale para seus olhos? Bom, depende do sujeito. De você eu gosto. Com ou sem champanhe. Posso fazer companhia? Uma caixa de Monte Cristo número 4. Se preferir Corriba ou Partagas, por favor, é só dizer. Obrigado. Inspetor, está aqui todo bem vestido e com uma bela mulher. Por que tenho a impressão de que está aqui a negócios? Não estão todos aqui a negócios, senhor Coelho. Fumaram um charuto com um juiz, pagaram uma bebida a um banqueiro, paparicar traficante para obter dinheiro de campanha. Evan Chandler era membro de seu clube? Sim, mas ele morreu. Soube que foi afastado das atribuições do assassinato do Chandler. Ainda estou na chefia das investigações especiais. E que investigação especial está fazendo por aqui? É uma investigação especial secreta. Aproveitem o jantar. O champanhe é por nossa conta. Acho que você o deixou irritado. E daí? Ótimo. E aí, pô? Como é que vai? Parece que estamos cercados. Tudo bem. Um minuto, senhor. Acha que o prefeito está envolvido com o Coelho? Provavelmente. Só não sei até que ponto. Você queria ser chefe, não queria? É, eu teria gostado. Você merece. Eu já tenho bem mais do que mereço. Inspetor, quero lhe falar. Encontre seu escritório em 20 minutos. Justamente quando pensei que ia ter sorte. Evan Chandler sabia que havia matado os pais. Ele me contou. Parece que contou a todos, menos a mim. Como assim? Quem ele disse que matou seus pais? Tenho um pequeno dilema. É uma informação sigilosa de um cliente, não devo contar. Mas seu cliente está morto. Ainda assim, é uma obrigação. Se souberem que eu revelei uma confidência feita a mim por um cliente, minha licença poderia ficar em risco. Eu poderia ser processado. Mas há alguém a quem eu poderia contar. Quando um cliente morre, a confidência passa para o Estado. A única para quem eu poderia revelar legalmente o que o meu cliente me contou é... Caroline Chandler.
Mas você não contou a ela. Evan Chandler disse-lhe que a irmã dele matou seus pais? A irmã diz que foi Vincent Coelho quem os matou. Bem, isso pode ser verdade, inspetor. Sabia que Caroline Chandler saía com Vincent Coelho? Bom dia. Bom dia. Café da manhã? Tem ovos, pãozinho, rosca. Ela também cozinha. Papai é um homem de sorte. Ou passou a noite aqui de olho em Caroline Chandler? Exatamente. Ah. Bom dia. Bom dia. Dormiu bem? Não muito. Está tudo bem? Quantos de nós sabe responder essa pergunta? Eu não esperava uma resposta de Mestre Zen. Ouvi dizer que se afastou indefinidamente. Indefinidamente. Definitivamente. Uma coisa dessas já aconteceu comigo, assim como ocorreu com você. Escuta bem, você não tem que inventar histórias para me fazer sentir melhor. Só quero lhe contar o que aconteceu, só isso. Eu tinha uns 22 anos e era tira há cerca de um ano. Foi aquele grande incêndio naquela fábrica na Avenida Norte. Eu me lembro, acho que tinha uns 11 anos. Você saiu ferido, acho que machucou o tornozelo. Uhum. Lembra do Eric? Seu parceiro. Bem, ele viu a fumaça primeiro. Subimos correndo até lá. Fogo por toda a parte. Máquinas de costuras, roupas jogadas. Havia 36 mulheres no edifício. Muitas delas já morreram. Conseguimos tirar a maioria, mas o fogo e a fumaça estavam tão intensos que não conseguimos enxergar. Eu fiquei preso junto à janela, tentava ficar com a cabeça para fora, procurando um pouco de ar, sabe? Sentia como se minha cabeça fosse derreter. Não podia respirar, não conseguia ar. Então subi no peitoril da janela. Estávamos no terceiro andar. Você pulou? Sim. Eu pulei. 9 mulheres morreram ali. A gente tenta não se render ao medo, mas às vezes ele simplesmente nos vence. A todos nós. Oi, papai. Bom dia. Bom dia. Bom dia, pai. Quer ovos? Claro. Ela levantou? Ela levantou. Está faminta. Oi. Oi. Sente-se, por favor, senhorita Chandler. Na noite passada, você disse que Vincent Coelho havia matado seus pais. Isso mesmo. E não contou que foi namorada dele? Como o conheceu? Pelo meu irmão. Não eram muito chegados, mas deixou que lhe apresentasse alguém? Eva me levou ao seu clube do charuto uma noite. Conheci Coelho lá. Saímos durante um mês, mais ou menos. Ele me deu um lindo bracelete de diamantes. Meu pai descobriu que eu estava saindo com ele e ficou uma fera. Ele pediu que eu terminasse com ele. Terminei. Vincent ficou furioso. Ele pegou o bracelete e jogou no vaso sanitário. Talvez devesse ter contado isso antes. Por que não contou?
É meio doloroso admitir que dormi com um homem que matou os meus pais. Eu quero ir para casa, por favor. Ed vai levar você. Não vai, Ed? Vou. Obrigada por me levar para casa. Tá bom. Entra, onde está o senhor bonzinho? Eu não disse isso. Você me odeia? Não disse isso também. Bem? Bem. Odeio esse bem, nunca é coisa boa. Geralmente acompanho, eu ligo para você. Ou vamos ser apenas amigos. Eu gosto de você, sabia? Sim. Ah, oi. Estava te procurando. Olha só isso. Acabei de tirar de um arquivo no banco. Ei, papai. Quem poderia imaginar? Agora só temos de achar uma forma de provar isso. No ar? Estamos ao vivo do lado de fora do terceiro distrito, onde o inspetor Paul Fine está sendo, no momento, entrevistado. Algum plano para o jantar? Ah, nenhum. Poderia nos dizer alguma coisa sobre o seu depoimento no caso, senhor? Oh, você está demais. Obrigada. Você também. É mesmo? É a primeira chance que tenho de usar este terno novo. Ah, e o que disse para sua esposa? Ah, não foi problema. Ótimo. Vai gostar do lugar para onde vamos. Ah, é? É, melhor comida da cidade. Espero que goste de caixa. Quem é caixa? Papai! Ei, vem aqui. Oi. As duas. Ah, vocês estão ficando pesadas, não é, querida? Oi, eu sou Melanie. Oi. Sou esposa de Ben. Ele disse que você deu em cima dele. Acho que tem muito bom gosto. Oi, viva! Você é aquela repórter que disse toda aquela baboseira sobre meu pai, né? Bom, não se preocupe, não haverá qualquer conversa não verbal aqui. Conversa não verbal. Caso não esteja acostumada com o termo, quer dizer uma surra, geralmente aplicada pela polícia. Sou Kate, quer que guarde seu casaco? Ah, sim, claro. Oh, tudo bem. Desculpe, tá, desculpe. É, obrigada. Muito bem, vamos acender as velas. Vem. Vamos. Mais caixa? Não, já chega. Mesmo? Uhum. Tá sim. Bom. Dá pra me dizer o que eu tô fazendo aqui? Queremos lhe dar uma exclusiva. É, um furo. Um furo? Certo, quem pensam que eu sou? O Jimmy Olsen? Olha, gente que planta notícias nem sempre planta a verdade. Você se importa? Ben, claro que ela se importa. Estou curioso. Se alguém te diz alguma coisa, como é que sabe se é verdade? Ah, ela precisa de duas fontes, não é isso? Certo. Então, qual é o furo que vão me dar? Responda esta pergunta primeiro. Você nos deu uma dica. Nos levou a Vincent Coelho. Por quê? Achei que era obrigação minha, sabendo o que eu sabia. O que você sabia? Eu não posso lhes dizer tudo que minha fonte... Que fonte? Eu não posso contar.
E se lhe contássemos? Fran, achamos que sabemos quem matou o Chandler. E achamos que deve ser a sua fonte. E nós vamos prendê-lo. Gostaríamos que viesse conosco. Por quê? Mas o que é isso? Me deem licença, por favor. Senhoras e senhores, temos mandados para verificar os umidificadores. Deixa eu ver o que tem aqui. O que faz aqui? Procurando contrabando. Oh, charutos cubanos. Ah, estou chocado. E o que vai fazer? Prender o prefeito? Vai deixar muita gente importante irritada. Você nunca cala a boca? Qual o problema, Fine? Excelência, encontramos isso em seu armário, senhor. São cubanos. Eu entendo que seja um tanto constrangedor, senhor. Mas, com todo respeito, não pensaríamos em prendê-lo, mas ficaríamos gratos se viesse conosco. Por livre e espontânea vontade. Não, eu não vou. Como vai, Excelência? A senhorita Smalley nos deu a palavra de que não irá ao ar, senhor, até que os fatos se esclareçam, a não ser, claro, que não queira cooperar. O senhor tem alguma coisa a dizer no momento? Sem comentários. Pode nos acompanhar, por favor? Com licença, oi. Me pegaram de novo. Fine! Isto é uma brincadeira. Sabe quantos processos terão por causa disso? Quantos, Ben? Nenhum. Se esses caras fizerem uma sujeira dessas, de quem é que a população irá rir? Da polícia? Ou de um bando de gordos marajás fumando charutos de 50 dólares contrabandeados de Cuba? Senhor Coelho, poderia vir ao meu escritório? Fine, você perdeu a cabeça! Pode vir comigo, por favor. É o seu funeral. Não tenho nada a dizer até que meu advogado chegue aqui. E aí, Paul, como é que vai você? Cara, que coisa... Em meu escritório. Tá. E você disse que não sabia que havia charutos ilegais em seu clube. Estou começando a achar que você está falando sério. Oh, e é sério mesmo. Para começar, são charutos ilegais. Depois é o caviar contrabandeado da Rússia. Logo vamos descobrir que há alguém vendendo drogas para crianças na escola. Sabe o que estou falando? Detetive Fine. Você está comprometendo nossa investigação. O que está fazendo? Não posso lhe dizer, Sam. Mas prometo o seguinte. Se houver alguma coisa mais que eu possa lhe dizer, sem dúvida direi. Quer uma aposentadoria antecipada? Oh, Sr. Warden. O que está fazendo molestando meu cliente dessa forma? Bem, fizemos uma busca legal e encontramos contrabando. A propósito, verificamos seus charutos. Tudo legal. O que há? Não pode pagar pelos cubanos? Vincent, responda apenas as perguntas de praxe, nada mais. Eu estou me divertindo. Chamado recebido e viaturas sendo enviadas para o local imediatamente. Confirmando localização... William, tire-me logo deste lugar. Agora mesmo, senhor. Só mais algumas perguntas. Ernesto? Willie. Inspetor deve ter seus motivos, mas o que está vendo? O senhor representa esse homem, Sr. Warren? Sim. Com licença, um momento, advogado. Isso não vai demorar. Vincent Coelho é seu cliente também? Sim. E o prefeito e muitos outros. Ao que parece, o senhor quer prender todos eles. Entre, por aqui. Não é divertido? Inspetor, poderia falar a sós? Você já falou comigo a sós. Na noite em que implicou Vincent Coelho no assassinato do Chandler. Ei, o que está pretendendo fazer aqui? Disse que eu fiz o quê? Eu nunca afirmei isso. Senhorita Smalley? Me disse a mesma coisa. Warden, que história é essa? Por que eu diria que Coelho matou Chandler? Talvez porque você achasse que ele o contrataria para defendê-lo. Ele deve pagar bem. Eu não preciso manipular a polícia, a imprensa, só para conseguir mais negócios. Foi o que pensamos. Mas pode fazer isso para salvar a sua pele. Isso já perdeu a graça, Fine. Por que ele mataria os Chandlers? Warden é o testamenteiro do banco. Se os Chandlers estivessem todos mortos, ele ganha o controle total. 900 milhões de dólares é uma boa razão. Podem levá-lo. E vocês estão dispensados. Ah.
onde pensa que vai? Parado! Chamem reforço e avisem o pessoal de fora! Vá com o pessoal. Mac, você fica comigo. Vamos! Sai! Sai! Tá fora! Tá fora! Vamos indo. Pra onde ele foi? Pra onde ele foi? Vamos tentar ultrapassá-lo na Bridgewood. Talvez possamos detê-lo ali. Unidades disponíveis. Seguir para a Bridgewood. Ótimo. Você o pegou. Fique em posição do outro lado. Nós o fechamos do outro lado do rio. Em posição, entendido. Conseguimos, tudo bem, conseguimos. Viaturas do outro lado de Bridge Road. Suspeito ainda dentro do carro e sem esboçar reação. Peguem-no! Não se mexa! Vamos, rápido! Saia do carro com as mãos para cima! Eu disse para você sair do carro! Eu disse para você sair do carro! Vocês estão bem? Sim, estamos bem. Sim. Central para a viatura 2, qual a situação no momento? Isso. Conseguiu? Isso é pesado, hein? Tia Kate, estamos comendo no sucar. Aham. Eu pendurei todos os legumes. E eu fiz a corrente de papel. Mas que beleza. Vocês fizeram um ótimo trabalho. Dê pra mim, deixa eu pegar um desses. Ele pediu essa coletiva quase que imediatamente. Por isso há muita especulação. Oi. Aí vem o prefeito, vamos ouvir. Olha só isso. Bom dia. Eu sempre achei que esse trabalho como prefeito é um dever cívico que não deve ser transformado numa carreira. É claro. E por isso eu resolvi, conversando com a minha esposa, que não vou concorrer à reeleição depois do final deste mandato. Isso! Ótimo! Muito que bem. Que grande perda. É, e não vai demorar para que nossos amigos no CI deem de sim Ernesto Gaspar e Vincent Coelho também. Com alguma sorte, sim. Por que vocês demoraram tanto? Ah, você sabe como é a fila no Mavis, em um domingo de manhã? É, todos aqueles velhos panacas levam quase que uma hora para pedir. Você devia ter mais respeito. Oh, olha só você.
Espere até seu bebê crescer e chegar em casa todo cheio de tatuagens e piercings pelo corpo todo. É, e se for uma menina? Estou me referindo a menina. Ei, ei! Aonde vai com meu café? Pensei que estivesse dormindo. Seu namorado vem? Não. Ele arrumou um emprego no norte, em Eagle River. Tudo bem, papai. Então vamos ter um bebê. Mal posso esperar. Parece de verdade. Muito bem, agora vocês podem me ajudar aqui. De quem é a Mercedes que está lá na frente? Deve ser para mim. Mercedes? Nós? Ah. Ué. Oi, eu sou Kate. Oi, sou Caroline. Oi. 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 Estou faminto. Primeiro, precisamos fazer a oração Circuit e agradecer nossas bênçãos. É como em ação de graças? É nossa festa da colheita. Deixa eu. Uma por vez. Esperem até que eu diga, tá bom? Por que não deixamos que a Anne faça a oração? Oh, bom. Claro. Gostaria? Tá bem. Tá bom. Bendito sejas, ó Senhor Deus do universo, que tem nos feito viver e nos mantido com saúde e nos reunido para festejar a estação. Amém. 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 E aí, meninas? Estão prontas? Estão. Vamos lá. Sacuda um lugar. E sacuda pra frente. E sacuda pra trás. Sacuda pra esquerda. E agora sacuda pra direita. Para com isso. Espera aí, deixa eu fazer. Sacuda. Oh! Desculpa! Espera aí, deixa eu tentar.